Meu nome é Billy. Qual é o seu? Meu nome também é Billy, mas meu pai disse que eu não posso brincar com você. Tá. Por que ele disse isso? Meu pai diz que os pretos são uma doença na comunidade e uma má influência. E sujos, e ladrões, e mendigos. E vagabundos e que não sabem ler nem escrever. Que são fedidos e burros e desleixados e preguiçosos demais para trabalhar honestamente. Bom, meu papai morreu, mas mamãe disse que gente branca é malvada demais da conta e guarda rancor e ódio porque antigamente eles mantinham toda a gente de cor como escravos. Mas agora isso é proibido e é por isso que não posso usar o banheiro bom na feira. E o homem da loja não me deixa entrar para comprar chiclete ou refrigerante. Bem, qual chiclete você gosta? Indian Scalps. Vermelho ou amarelo? Amarelo. Odeio os vermelhos. Vermelhos têm gosto de vômito. É. O que tem nesse pote, Billy? Ah, não tem nada. É pra pegar girinos. O que você vai fazer com os girinos nesse pote? Eu vou ver eles nadando. Eu vou dar migalhas de pão e cenoura do quintal e aí eles vão virar sapinhos. Eu vi girinos. Rio abaixo. Vem comigo que eu te mostro. Ok. Vem. Lembra quando você me mostrou o anel, mãe? Para quando eu encontrasse alguém especial? Bem, eu encontrei. E ficará perfeito nela. É difícil, Billy. Ela é longa e cheia de sofrimento. Você será idoso antes de chegar ao fim da estrada. Só não se esqueça, meu menino. O final vai ser melhor do que o início. Billy? Sim? Posso contar o segredo? Ok. Promete não contar pra ninguém? Sim, ok. Vou sussurrar. Você está por aí, Billy? Até hoje disposto a perdurar entre os vivos?
dele! É isso, Billy! O rato caiu no balde do esfregão e agora não consegue sair! Olha só isso! Ele vai se afogar! Provavelmente! Salva ele, Billy! Tá se afogando! É só um rato, é nojento! Ele come nossa comida e espalha germes e faz cocô nos nossos armários! Ele tá morrendo! Ele tá morrendo, Billy! Ele morreu! Ah! Billy, olha! Billy! Volta! Você conseguiu, Billy! Você salvou a vida dele! Rapazinho! Quantos anos eu tinha? Foi em 1920, talvez. Eu tinha 9, talvez 10. Que droga de confusão é essa? Andy e Howie, eles me seguiram. Eles me cercaram. Roubaram meu canivete. Qual é o seu problema, cacete? Se deixar roubarem sua propriedade, eles vão fazer isso o tempo todo até não sobrar nada. Eu te dei aquele canivete. Estava aos seus cuidados. É sua responsabilidade. Eu vou falar com os pais deles. Você não vai fazer nada disso, Sofia. Ah, vai deixar sua mamãe lutar por você, é, garoto? Agora você vai lá fora pegar de volta o que é seu e não vai botar os pés dentro dessa casa até fazer isso.
Estarei no meu túmulo, apodrecendo. E ainda serei um pai melhor que você. Legal. Tenho que trabalhar para melhorar as minhas armas. Ei, filho, eu já tentei conversar com você. Já tentei fazer você aprender na base da força até não aguentar mais. Mas nada funciona. Toda noite você me acorda com esses barulhos. Não importa quantas vezes eu tente dizer, não existem monstros no nosso porão. Desculpa, papai. De noite eu vejo eles. Claros como a luz do dia, vindo matar a mamãe. Tudo bem. Vamos fazer o seguinte. Segure isso. Uau! Agora nós dois vamos descer até o porão. E se aparecer algum monstro, a gente atire e o mata. Bem entre os olhos. Às vezes a melhor solução para um problema é encará-lo de frente. Vamos nessa? Sim, papai. Sofia, você está dentro? Você viu? Não, papai. Os monstros foram embora. Se você não fizer nada de errado, nenhum monstro vai te pegar, filho. Acha que assustamos eles de vez agora? Posso ficar com a arma? Esse lugar está todo acabado. Não venho aqui faz quase uma década. Hoje sou o dono de um rancho de 800 hectares perto do Lago Forney. Ouvi no rádio que você foi visto perto de Roswell e imaginei que pudesse aparecer aqui.
Não há nada nessa casa além de lembranças ruins. Então por que veio? Precisa de esconderijo? De dinheiro? Bem, você veio para o lugar errado, filho. Tarde demais para implorar agora. Não pode me oferecer nada que compense o que fez com a gente. Quando penso no meu pai, só vejo um foda-se e um soco na minha cara. Quando foi que você já se comportou? Desobediente, ingrato, sem um pingo de juízo e ainda tem essa boca imunda. Ah, eu vi onde você estava se metendo. Já caí nesse buraco também. E eu juro por Deus que eu fiz tudo o que pude para tirar você de lá. O que mais você quer de mim? Queria que me tratasse como se eu importasse. Como se eu não fosse um pedaço de merda preso na sola do seu sapato. Eu fiz tudo o que pude com você. Mas, na verdade, você não tinha conserto. Agora você é algum tipo de superbombardeiro, terrorista e assassino? Você está do lado errado, amigo. Esses anos todos, eu fiquei batendo a cabeça na parede, começando a ver que todos estavam contra mim. E quando os nazistas assumiram, as coisas ficaram muito melhores. É só jogar pelas regras deles e você pode se dar muito bem. Pergunte a qualquer um por aqui. Blaskovich é um nome de renome e respeito. Tudo que você toca se transforma em merda. E eu não preciso de sua mancha no meu nome. Assassino procurado. Fugiu para o exército assim que atingiu a maioridade. Partiu o coração da sua mãe. Cadê ela? Ela se foi. Quando? O que aconteceu? Bem, o que aconteceu foi uma enorme guerra maldita. E agora temos um novo governo com novas regras. Eles a levaram. Ela se foi. E que roupa de bicha é essa que você está usando? Como assim a levaram? Eles juntaram todos os judeus e os negros e homossexuais. Esse mundo é dos brancos agora e o homem branco tem que mantê-lo cristão. Você a entregou. E daí? Uma mulher que vivia se queixando de mim e fez de um garoto um assassino. Eu sempre te enxerguei como você é. 5 quilos de merda num saco de 2 quilos. De joelhos. Pai, eu sou seu filho. Fica de joelhos, porra! Houve um tempo que eu tinha medo de você. Houve um tempo que eu me mijava de ter uma arma apontada pra minha cabeça. Sabe o que eu sinto agora? Absolutamente nada. Para quem você ligou? Eles ouviram tudo. Para quem você ligou, porra? Ela está aqui. Tenho que desabilitar essas garras.
será capturado, condenado e punido. Eu vim pra cá. Eu devia ter ido correndo pra casa. Pra você, Annie. General! Oh, Shen! Wirklich? Blaskovic! Sério? Você quer me amar? E valorizar até que a morte nos separe? Me dê isso. Gostaria de beijar a noiva agora? Mas não antes do casamento. Schick mir schlafen. Jawohl. Preciso que descanse agora. Enquanto eu preparo a cerimônia.